Boa tarde. Ah lá, Rosa Maria e Wanda. É, mãezinha. Ó, fazendo exercício para as perninhas. Ó, viu que legal? Isso aí, Rosinha. Continua. Ó. Cabeça, ombro, joelho, pé, joelho e pé. Cabeça, ombro, joelho, pé, joelho, pé. Olha, joelho. Canta, mãe. Canta parabéns pra mim. Canta. Não quer cantar parabéns? Parabéns pra você, dessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de